Eu quero que você assista o nosso programa de televisão e rádio. Eu quero que você compartilhe os nossos vídeos na internet. Eu quero que você entre nessa campanha. É uma campanha do tipo da moda antiga. É uma campanha que acontece com a força da população, com a força da nossa militância. É uma campanha que vai empolgar a nossa gente. Uma campanha sem grandes recursos, mas com muita criatividade, com muita competência. É uma campanha que vai falar alto na alma do povo capixaba. Um cidadão, um jovem que veio de Paú para Laranjeiras, que se filiou ao partido político, que entrou no movimento social, que construiu na universidade um projeto de oportunidade para a nossa juventude. Quando exerci o mandato de vereador, o nosso mandato foi focado na população e contra a corrupção. Quando exerci o mandato de deputado estadual, todos vocês acompanharam, o mandato voltado para a transparência, o concurso público na Assembleia, que foi o mais transparente da história do Espírito Santo. Agora nós temos uma nova tarefa, uma tarefa nova, uma tarefa de ser candidato a governador pelo Estado do Espírito Santo. Uma tarefa de ser candidato a governador para, sobretudo, reduzir os índices de criminalidade. Uma tarefa de ser candidato a governador para fazer com que a nossa juventude tenha oportunidade. Uma tarefa de ser candidato a governador para apresentar algo que vai renovar. Eu peço que você assista ao nosso programa, eu peço que você aguarde, porque nós vamos apresentar algo diferente do que já foi apresentado até aqui em campanhas eleitorais no Espírito Santo. Uma estrela brilhou no céu, iluminando uma grande nação, despertando toda a nossa gente a seguir na mesma direção. Foi seguindo essa estrela que mudamos nossas vidas. Com os nossos ideais alcançamos muito mais. Professor Roberto Carlos, caminhar com os pés no chão, uma história se renova, ouça seu coração. Professor Roberto Carlos, vou com fé e muito amor, uma história se renova, 13 é governador. Professor Roberto Carlos, caminhar com os pés no chão, uma história se renova, ouça seu coração. Professor Roberto Carlos, vou com fé e muito amor, uma história se renova.